Let's warm up. Pera aí, Eu já atravessando o se gelo. fala, porque sua voz tá zoada. Ave Maria. Beleza, beleza, calma aí, rapaziada. Opa! Não. Sim, né? Mac. Suave. E bote. O mousepad de novo rápido.
Eu nem sei esse mapa aqui, mas... Ó, tem um cara ali, eu acho. Eitão, meu Deus. Deixa eu ver uma mensagem aqui, deixa eu ver. Pô, nem não tinha aquele cara, não tinha. Nem lembro. Vou lá pra finaria. Tem até alguém lá. Cofre. Por que eu vou estar colocar X5, X4, 4X? Parece que eu tô no CS, mas... Outro cara aqui. Eu morri, primeira partida do dia, rapaz. Tá aqui em cima. Oh, lógico que bugando ainda. Vai ajudar. Acabei de acordar. Tô fazendo banho as coisas. Ó, o cara aqui em cima. Pegou. Eu vou comprar coisa pra subir mais ainda. Que cara. Que feio, mano. Olha lá. Olha lá. Olha a cara da criança. Olha pro lado. Puta que pariu, anjo. Segurando um dedo, mano. Não, vou até adicionar esse cara aqui, mano. Chegar ele. Segura o dedo, capa. Meu Deus. Cadê? Ele vai ter um grupo da RG, mano. Será que ele... Let's warm up! Trava, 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 trava. Vai agora travar, ó. Deixa eu ver se os caras estão no Discord. Calma aí, rapaziada. RG, chama eu pra jogar, RG. É, o quê? Chama eu pra jogar. Pessoal, vem. Aí, boa. Mandei a tabela lá no grupo. Vamos. Caralho, o João não, o João de hack. O João de hack, mano. Tô em live, falei esse bagulho não. A gente ficou terceiro ainda. A gente ficou terceiro ainda no campo de ontem, Xing. Ai, como é que é o nome do seu canal? Xing, da puta! Teleton 7100. Calma! Vai vir a cu. Aquele cara. Dá cara essa peça. 9 reais, como é que tá ficando aqui? Ô, Xijão, por que você tá com boi no seu ouro? Esse campo é o de ontem? Calma aí. É. Ô, Teleton, tá terceiro, cara. Viado. Oxe, mano, cara, você, eu não vou conseguir mais jogar no. Ô, Teleton, não vou conseguir mais jogar, viado, no PC. Caralho, que bom, por quê? Lembra do bagulho lá que apagou os bagulhos? Aham, sua mãe descobriu, sua irmã descobriu. Não, ela ia precisar pra usar na bagulho da escola dela. Aí me fudeu. Ela descobriu. Uhum. Que bom, né? Ah, que bom. Teleton o quê? Teleton ponto MT. Ponto MT? É barra MT, sei lá. Barra MT.
Você tem que ver o bagulho, o Teleton. O bagulho vai pra. Se ele. Se ele transporta pra cima do cara, doido. Eu tô dando umas porradões de SVD quem não passa no campo. Né? Oh, se prepara, os caras dando hack de graça, Teleton. Os caras vão arregaçar o Free Fire de novo. Ah, o Teleton tá ao vivo. Nós vocês. Tu vai pra, pra lá, vai. Vai, Gê, chama. O que já vai acontecer? Oi. Chama, começa a bagaça. O Xing mata 15 partidas toda. 15 kills toda. 15 partidas, caralho? Ele mata 15 toda partida. Por que você tá com um touro no seu ouro? Quê? Você tá com um touro no seu, no seu, na sua logo de ouro. É, esse bagulho tá. Ele comprou aquele Enigma. Você comprou um Enigma? Pra que essa bosta? Dá mais capa, já falei. Caralho. Pra dar mais capa? É. Ah, mas tava precisando mesmo. Ah, agora eu entendi. Dois gemas, ó, vou soltar tipo 10 bagulhos, tá aqui, ó. Soltei o Jim um. Gosta desse negócio aí. Soltei dois. Mas ele o que tá? Soltei três. Soltei quatro. Soltei cinco. Ah, já passou. Você é muito assim. Inteligente, mano. Você é muito inteligente. Os caras vindo. Os caras ficam felizes por causa de mim, velho. Ó, o cara ganhou 5 diamantes. Aí é bom demais. 5 diamantes, cara, é todos, galera. Olha o Carlos Eduardo lá na sua live. Ele tá lá? Vem. Tá. Deixa pra jogar. Deixa pra jogar quando for. Ih, agora passou. Ih, meu áudio sai. Eita porra, os quintalinhos tava carregando ali. Tô de comentário, ele tava vendo. Passa o macro. Ele é muito. É, não tava nos comentários, não, tava bugado. Tá na live, né, viado? Ô, bani o ladrão de conta, caralho. Vai roubar a conta. Casa do caralho. Se eu não, deixa pra jogar com nós, se for jogar. Daqui a pouco nós jogamos, cara. Não tava vendo os comentários, não, velho. Tava bugado os bagulho, tava. Carregando. Você que é fedido, mano. Tava pra RG, se mandar salve por ele. Tava aí, mano. É, mano. Ô, bora cair naquele bagulho ali, ó. E o Duarte que baniu o Obsat da live falou assim: vou banir o ladrão de conta. O da live? Aham, ele baniu o Obsat e falou assim: vou banir o ladrão de conta e baniu o Obsat, velho. Caralho, mano, cara. Oi, cara, mais um TPKador. Daqui a pouco nós joga também, velho. Dá pra você entrar, velho. Tá acabando aqui já. Fala minha mamão, gabum. Você pega minha MP, hein? Tem que ir a Champions, só jogo de Champions. Show de quê? Champions. Que é isso? Champions, cara. Que é Champions, cara? Ah, mas CMG. Fazendo de bobo, né? Que é Champions, cara? Champions é campeão. Arma aí, ó. Tá maluco? Champions. Champions. O cara fala Thompson. Coisa que não é boa. Tem que ser Champions então. Champions. Fala palavrão não, né, velho? Tá... É, eu tô family friendly. Vou perder uma utilização se falar palavrão. Verdade. Tá, pô, os caras trocando. Ai, não esqueci que não pode falar palavrão. Tá, porra. Ô, carai. Litei 5. Só mais 2 em pé. De capa no outro, 1.100, tá miado? 1.100, boa. Dois tiros eu mato. Ah! Tô por pular, mano. Eu errei. Caralho, vou dar um tiro. Ô, RG! Ah, mano, para mais. Vai para só aqui, eu dei 2.99 dele, cala a boca. Ei, vamos puxar isso daqui, isso daqui, essa que eu pego. Deixa eu pegar outro, cuidado. Que novo, véi! Para, mano. Ô, deixa eu pegar essa aqui, que já pegaram essa aqui, já. Sai fora! Ah, sai pra lá, mano, o cara me tem! Eu não salvava o RG não, hein? Tô vendo, ele nem salvava não, fudeu. Que? Tô puto. Esqueci que não pode falar palavrão, né? É, caralho, não pode falar palavrão, né? Não, o cara aqui! Eu tô sem vida, mano, o cara vai me matar e finalizar.
Morri. Morreu? Poxa, tem cara em cima, uhum. Carai. Você nem avisa. Ô, não salva RG, não. Salva sim, minha. Se salva RG, é desumilde. Salva RGzinho. Não, Xing, me salva, viado. Mano, eu vou morrer, viado. O cara vai vir me finalizar. Cadê o cara? Salva não, salva, dá um pulinho antes. Ah. Pulinho. Mano, ah não, o teletão pra minha skill tudo. É, eu tô com uma kill. Eu dei 2,99 no cara, o Regis chegou a dar um tiro. Sai fora, você é safado. Tem mais cara aí? Não. O Xing tá tirando um trem. Ele tá zoando. É, ele tá levantando Xing. Também, né, viado? O tiro dele tá voltando nele. Ele tá zoando, cara. O tiro dele tava voltando nele? Uhum. Carai. Vou pular da ladeira. Não pego uma kill jogando com o teletão. É, eu dei 2,99 no cara. 2,99, o cara ficou com 2 de vida ainda. Cara, o quê? Ficou com 2 de vida ainda. Meu Deus. 2,99, 2 de vida. Ô, nessa mão separada, esse mapa é muito pequeno. Meu Deus, o cara. Sim. Os caras tá aqui, GG. Fala. GG. Tá com barulho aqui. Ah. Na sala, pô. Ah, tem cara aqui em cima também. Se eu morrer pra esse cara, eu quis. Sim, mano, eu jogo suspendendo, Daniel. Pula da guarita. Não, papo, por favor. Eu coloquei pra não mostrar o cursor, mas calma aí, ó. Tô aí, ó. Não, papo, sai aqui, pavô. Pavô, não, papo. Ah, deixa eu vir aqui, calma aí. Mostrar o cursor. Feito. Ah não, mano. Tá mostrando agora, será? Ô Xing, velho, na moral, pô. Aí agora tá mostrando, rapaz. Nossa, lá ele tá com delayzinho até. Ah! Mano. Ô, vocês mataram todo mundo já, né? Vocês nada. E aí, Yuri? Vocês virgo. Então quantos, RG? Nenhum. Um só. Ah, sou muito bom. Matei o Black. Valeu, Black. Valeu. Cara, 98 aqui, ó. Oh, meu Deus, nem tô olhando. Tava respondendo no Discord. Calma aí. Dá um cover, rapaz. Só vou aqui no Google pegar o link da live. Tica. Tá. Então deixa eu me chamar. Quer carro 98? Da kit. Me dropa meu XM8 aí. Não tem XM8 não, vai dar kit ou não vai? Cadê esse XM8 então? Ah, não. Eu tô de biscar. Quase que eu fecho o Discord. Ah, não tem nada a ver, não. Aí, voltei. Ô, vocês chamaram fogueira? Por que vocês chamaram fogueira, doido? Aí, Gi. Você dá a calça sem querer. Ah, os caras tá nerdando, mas deixa eu ver a teoria. Voltei. Ô, quem foi que tirou nós da calça, velho? Não sei, também. Calma aí, daqui a pouco você olha lá pra ver quem foi, velho. Tem que olhar no registro de auditoria. Esse moleque tá zoando. Mas tá de boa, os caras... Quem tá me tirando do Discord? Não, com certeza, foi o Duarte ou o... Tirou todo mundo. Ele excluiu o canal e criou outro privado, tá ligado? Pra nós não conseguir entrar. Tipo, nós não, vocês, né? Eu não consegui entrar. Acho que nós estávamos treinando skill. Nada a ver, mano. Ah, tá. Agora eu entendi. Sim, você roubou minha coronha 2 e minha boca 2. Roubei minha... Eita, olha o que eu encontrei, piado. Legal. Que legal. Vou dar coquinha pro Teletão. Dou coquinha no YouTube. Olha aqui. Mano, Ricardo, eu uso... Acho que é aspas, né? Do lado 1. Do lado esquerdo 1 ali, ó. Eu subindo ali. Vai lá.
Eu achei que isso era um buraco. A pedra tá branca e não tem um buraco. Vai, que... Traz. Outro cara aqui comigo! Nossa, olhando o chat. Não era vez um passo. Tem mesmo. Nossa, tiro de 12. Matei. 60, 2k, parça. Calma aí, meu cabelo. Tá, mano, tô conseguindo de não acertar um tiro, mano. Meu Deus. É sério, mano. Eu até parei de atirar, falei, ah, ele tá matando. Dei 2k, tá um tiro. Eu já acordei quase agora. Mas você tem um tiro no cara. Espaço 12 ainda, primeiro do dia. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Tá desmutado. Olha os caras aqui embaixo. Dá pra ir, dá pra ir. Mano, dou um cabo de semi-8. Olha o cara aqui do lado. Cara aqui em cima, Teletor. Eu sei. Mata ele. Pô, meu cabelo tá... Pô, tu manda as costas agora. Matei. Tem dois aqui nas costas. Nossa, tem mais uma aqui. Matei. Subindo a tirolesa. Pulei, morri. Vem, calma aí. Vem, Trito, vou morrer. Calma, caralho. Pula! Caralho, o Xing voa igual minha aranha. Dá aqui, dá aqui. O Xing vem voando igual minha aranha. Calma aí. Ah, papai. Lá embaixo, dei capa, não, pá. Nossa! Não deixa eu não, mano, acho que não precisa suar, não, mano. Vem, Xing, eu vou morrer. Xing, eu vou morrer, Xing. Dropa de não, mas tem como trocar. Nessa eu também não tenho. Ah, não, tenho sim. Tem, tipo, acho que as versões antigas do Sport Gaga não tem como trocar o Y, tá ligado? Aí tem uns aplicativos assim que você baixa pra trocar o Y. Tipo, um tiro, velho. Baixa, então. Tipo, tá Papai Noel, né? Uhum. Papai Noel aí. Eu não lembro. Ali na cabana. Cara, se você cair. O quê? Estou também não. Se eu cair, eu já fui na área. Se cair, eu salvo ele, quase morro e vai lá e pra frente. Eu sumi, tipo assim, no começo, quando você tá pegando o emulador, você fica subindo devagar. Tipo, vai subindo muito devagar. Tipo, vai ficar. Vai ter hora que você vai suspender tipo, de 30 segundos. Agora não, tipo, quando você pega os costumes mesmo de ficar suspendendo, tá ligado? Você vai ficar suspendendo de segundo em segundo, tá ligado? Pra quem joga suspendendo, tá ligado? Tem cara jogando 360. Igual os caras que jogam no Igor X e pá. Pode cara hoje em dia jogo. Pega tipo pra ele, pra mim, né? Bosta, que missão. Teletor vai morrer. Eu? Foi um tiro de 20. Ah, caralho, maluco pulou. É suicida. Pulou também, Teletor. Segurei o dedo. Espaço. Like, o que é isso? Dá uma essa música. Ah, puta que pariu, você vai tomar copyright. Vai. Salve, Gui Monster. Tamo junto, Gui. Dá strike. Você cantando vai dar strike, né, Ed? Canta aí, vai tomar um bônus. Tomar copyright. Like. Eu sou mesmo gordinho favelado. Caralho, eu tomei copyright. Aqui já apareceu já o copyright. Teletão, cadê seu namorado? Ah. Ixi, mano. Sem fora. Querer. Hoje do Duarte, os caras falam que o Duarte é melhor. Sai fora, mano. Qual foi? Fora. Mano, cadê esses caras? Ai, eu sou bom. Mesmo gordinho favelado. Ó, o cara aqui. A morrer em live. Deu defeito, foda-se. Taxa de HS 0%, nem ligo. Oxe, quer relar kit não, quer relar o bagulho.
Minha vai ficar 70, porque eu sou mó baixo. Não, a minha vai ficar baixa porque eu acabei de acordar. Eu nem vou estar jogando ranqueada. Tô ligando pra taxa também. Pois, eu sei que eu não dou capa mesmo. Pra que mostrar pros outros que eu dou capa? Quê? Pera, não. Mano, ninguém fica parado pra me rajar. É. Os caras rajam andando. Doente. Isso não dá. Ó. Oh. Eu estou zero capa, zero capa. Sou o mesmo curte favelado. Cala a boca, gente. Cala a boca. É verdade. É verdade. Ah, o cara virou moita! É eu, é. E eu te virando. Ui. O cara, nossa, sai! Eu tô correndo atrás dele. Mano, não tem como acertar o tiro, mano. Perdemos? Ele não jogou um lance. Sério? Tá, pô, ganhei 80 mil pontos. É boia de qualidade. Não pega mais esse DM8. Não dou capo. Zero. 300. Oh, vou fazer uma missão do passe de elite pra mim. Nada tem mais não. Chamar o Carlos, será que vem? Sou o mesmo gordinho favelado. Ainda não tirei um print com ele, né? É, mano. Acho que ele tá Discord, acho que vai vir, não. Só mais uma vez só. Deixa eu ver se tá Discord com os moleques. Se tiver Discord com os moleques, não vai vir, não. Não tá Discord com os moleques, mas não tá Discord. Dele mesmo. Vamos. Peraí, alguém mandou mensagem, deixa eu ver. Alex Babi. Vem, invade. Deixa eu ver se tem vaga, calma aí, eu vou ver tá me chamando. Você virou o Alex. Calma aí, Jesus. Oi, Salvadia. Oi. Não fala assim com o Telecom. Jax. Vai. Sem palavras. É, vou respeitar. Tem live? É. É, mano. Mama minha pica. Ixi, peraí, vou levar ban. Deixa o like, ativa o sininho. Ativa o Cirilo. Ativa o Cirilo. Começa logo. Chama alguém. Chama alguém. Sabe quem que a gente tava jogando? Porque ele é seu amigo lá, e a gente morreu de início e ele sumiu. O Carlos? Uhum. Deixa eu perguntar, ele tá no Discord aqui. Calma aí, eu sei que a gente caiu e morreu. Valeu, vou treinar aqui, cara. Ah, mas... A Isis tá de frente. Tô tentando estourar meu ouvido aqui, velho. O Carlos. O Carlos. Esse é o bot, porque senão vai dar direito a tarar no seu músico. O Carlos, Carlos. Você tava jogando com a Babi, era viado? Uhum. Ela falou aqui. Que caiu, morreu, ele até saiu. Perdeu 50 pontos. Nós perdemos 50 pontos e uma lasca de cadeia ainda. Caralho, Babi, esqueci mais, perdi 50 pontos. Eu perdi 44. Nossa, meu cadeia tá 2,20, tá 4,0. Caralho. Três partidas pra fazer aqui, os quatro. Pauzinho. Começa, Babi, vai. Não, não tem problema, não, não. Oxi, Babi. Tá em live? Tô. Sabe aquele X-treino que eu tava em ligação com você? Sim. É a Isis que organiza. Ah, o Madrugão? Que Madrugão, qual era o fundo que eu usava, mano? Eu usava um fundo, um avatar. Eu usava um avatar, porque avatar que você lembra que avatar que era, Lucas? Deixa eu. Ah, acabou. Fala, fala, Carlos, eu tava em calma. Não vou, não. E três treinamentos aí, vamos treinar. 10 moedas. Você me deu 2 diamantes. Vai, bora que eu jogar mais um pouquinho só. Teleton, depois você entra pra na minha conta e não tem uma roupa. Eu tô quitando agora. Oh, eu vou sair aqui depois e encosto no Discord pra vocês. Beleza, beleza. Olha, ele falou que não pode falar as coisas, ele fala gay. No dia do gay. Hoje é dia do gay? Não, eu acho que é semana do gay. Não é do gay, cara. Meu Deus! LGBT não.
A LGBT é o que, Babi? Meu Deus, menino! É a semana de orgulho LGBT, leis. É, leis, ó. Leis, gays, bissexuais e trans. Semana dos gays. É. Passa cá o Teleton. Bora pra tá, eu Bima. Passo então. Tá bom, passa. Ô, 17 casão na live, valeu. Mano, o que que custava vocês pular, véi? Era só pular, não precisava passar calma aí, né, Bima? Pois é, né? Passar a calma, 300 anos. Ele é eu vou dar Babi. A Babi, vamos montar a Babi uma roupa jogando de gay, Babi. Da Lions, dia. Quê? Quê? É, eu tava naquele que eu morri pro drop, a gente tava em ligação. Babi morreu pro drop no granado do Lions, mano. Aí se organiza, vai bobo. Boa, depois desse jogo nós temos uma roupa de gay. Que é roupa de gay? Você já tá usando. O que seu pai usa? O Teleton é uma putinha, opa, cara. Zé, para de chegar aí, tem 17 mil pessoas na live aqui, velho. Ui, pega. Segue lá, né? Morre aqui! Ai! Ai, que homem. Babi, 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 Babi! Babi, é hack, Babi. Muito ruim, ó. Mano, mano, eu não soltei o dedo da arma, não soltei. Às vezes ruim, às vezes não, né? Eu tava assim, aí, rapaz, eu tava ai, assim. Ai, ai, papai. Aí é bom demais, né? Socorro, moleque, eu ainda com o que eu tô fazendo live, Teleton. Oi? Na humildade, droga. Onde tu tá fazendo live? Ô, Teleton, depois você... ali, como que faz o Discord e o outro? Que outro? O outro tem que tirar o negócio. Eu quero é a R. O outro. Eu quero é o quê? Bala R, não. Arma R. Quero aqui em cima. Aquele menino lá explodiu meu colete, gente. Teleton, o povo da live medo. Consegue ouvir? Aham, ele tá falando que hoje é o dia do Ayuri, que você falou que é o dia do gay. Quem é a Yuri? É o moleque. Não é dia do gay, o caralho. É semana dos gays. É. Gente, não pode xingar na live, é, gente. Não tô mais strike aqui. Eu, é verdade. Não vou monetizar essa live. Já super vamos lá, Embimazá. Valeu, rapaziada. Super Sete tem que ter lá na partida, rapaziada. Nossa, medo. Deixa eu falar lá no chat. Eu sou a DM. Caralho. É sério, eu sou DM, cara. O que que uma DM faz? Pode mandar uma mensagem. Sou mesmo. Daniel Bala Patência. Mano, tem uma versão do Smart Gaga que tem eixo Y. É, mano, tem as versões. É as mais antigas que não tem, o Daniel. Eu vi os caras falando, tem um amigo meu que usa o Pelais. Que é isso que você tá falando? E pra você é a sense que é pra cima, assim, ó. Uso ela, ele falou. Ó, cara aqui. Tá, ele segurou o cara. Não, eu tava aqui, não, só que ele falou direito aí. Na hora que eu vi que o quarto ele tava, eu só cheguei a ficar com ele, eu tinha bala, porra. E eu não me lembro direito, eu tava vendo ele nada. Eita porra, Teleton, tem um cara indo ter uma arma nova. Bora lá. Morri, Teleton. Moscou em FIFA. Não, não é tu morreu pra M14, seu jogo. Outro, capudão. A ciência é toda aqui. Deitei dois, vem. Pô, vocês tá mó longe, viado. Tamo correndo, fi. Não, eu sou mobile e bato de frete. De frete? Caralho, tem dois, rapaziada, vem. Meu filho, estou correndo. Você quer que eu corra mais rápido que isso? Compre um carro pra mim. Morri pro Kira, mano. Que lixo. Nossa, não tá dado. Não, tá que eu já é errado, velho. Kira é o nome da cachorra da minha guilda. Não ligo. Nossa. Essa guilda é falida, Babi. Menina falou. Caralho. A Jax. Ai, tem ela nem guilda tem. E nem eu. Que foi, Carol? Cara, eu estou indo. Todas as guildas que tu foi é família. É, você tá babido de falida, né? Nossa. Valeu. Pera aí, Carol, já te digo. E tem, ela também. Eu não sei se é a mesma squad, mas tem mais cara chegando aí, viu, com careca. Tá bom, não tô nem vendo. Tá bem? Eu tô atente, ó, cara rosa.
O cara de rosa, de roxo. Cadê? Na casa da tua frente aí, ó. Ó, tá indo chegar nem. Faz bonito, pai. Pode vir. Olha aí, Babi, tá embaixo de tudo. Babi, mas difícil. Mas é sério, que é mano, eu acho. Se você jogar no 360, sabe? Porque, tipo assim, da 360 é bom por causa que. Sei lá, você fica por causa quase que livre, não tá existe. Ligado? Igual os caras, tem muito cara, tipo, se ele sente baixo jogando 360, é muito bom, tá ligado? Tem muito amigo meu que faz isso. Vai matar um sul. Dança nele. Boa, não, amigo. Tem que ser humilde. Seguidores pretão, tem que ser humilde. Deixa eu rir lá aqui, rapidão. Sobe em cima da casa. Sobe, sobe. Tava sem gelo. Vem aqui me levantar, Babi. Agora, Babisca. Não tem como. Lá, mano, como assim ainda? Ela sobrevive. E era eu ter morrido logo. Olha, Babi, você só tá com 2 likes, com o que eu te dei agora, viu? Ô, Teletão, deixei o like. Você apagava quem não deu. E eu sempre apago. Deixei like. Eu não dou like pra ninguém, não. Socorro. Ai, que menino desumilde. Não é desumilde, por isso mesmo. Oxe, Babi. Oxe, Babi, foi dar um capa nenhum, deu nem outro, mano. É foda essa vida eu de capa. Eu vi lá que vai dar capa de capa 3D. Ela dá capa sem querer, mano. Tem noção, pô. Credo, jogar muito. Ó, tá caindo. Eita, tá indo pra onde? Boa, tá com coronha. Tá com coronha de ideia, velho. É, filho, tiro voando. Aff. Tu que pariu. Ô, Teletão, tava jogando um Kalahari, né? Aí eu tava tirando print da safe, tá ligado? Porque... Tá me ouvindo? Sim ou não? Ah, tá bom, tchau. Sim. Tá, eu tava tirando print da safe, tá ligado? Porque... Uhum. Né? Uhum. A safe da ranqueada é a mesma safe da personalizada ou é diferente? Na personalizada tem mais opção de safe. E acho que tem umas diferentes na ranqueada também. E aí, Jeep, de boa, mano? Oi? Oi, Babi. Deixa eu falar um aí no chat. Aí tô acostumado. Difícil demais. Sempre joguei dando 360. Calça angelical por 3 dias. A minha é pra sempre. É pra sempre, não. Eu vou hackear sua conta e não vai ter mais. Porque eu peito da porra, porque eu falei, né? Eu vou trocar essa roupa aqui. Eu acho que oh, não, essa roupa que eu fiz. Essa roupa que eu fiz ficou muito da hora. Só coloca o chapéu que eu tinha colocado e o capacete. Que você fez? Eu coloquei essa roupa aí, só que com capacete. Ah, não, tava muito feia, tá muito feia. Tava parecendo um chupacu. Caralho, mano. O Digo. Está ao vivo, o Digo falou, qual foi, Teletão? Digo o quê? O Digo? Digo. Jeep. Gente, quando a calça angelical vem, eu vou clipar o Jeep. Vai, começa. Não, eu vou clipar e postar depois de uma semana pra ninguém achar que é permanente. Eu vou clipar o dia inteiro, tá vendo? Vou nem jogar personalizada, só ranqueada. Mas Raku do quê, papai? Tô maluco. Olha lá o cara se gabando que tem angelical pra sempre, rapaziada. Eu tenho angelical pra sempre também, ela conta essa Babi aí. Eu vou a minha também ela, é, trocar a senha, mas ela trocar a senha dela vai e lançar a calça angelical verde depois, sabia? Kleber. Eu não, Babi, eu já tenho uma conta pra clipar já com angelical. Aham. Vou até hackear essa conta depois. É, aproveita e coloca com de mim aí, que eu tô precisando. Ai, carai. Atualizar o passe. Oh, eu nunca atualizo o passe. Você é rico? Esse cara aqui parece Naruto. Parece Naruto. Vem cá, vem. O angelical do Deep nem existe, ele falou. Quê? O Deep falou que o angelical dele não existe. Oh, interessante. Ups. Meu Deus, só moeda. Parece o nome de... Sabia que o nome do meu cachorro era Digo? Digo, eu sei, você falou. D-I-G, ou... D-I-G, o quê? Ah, velho.
Nada, menina, nada. Deixa eu esperar aí. Tá caindo nenhuma Kalahari. Alguém tá... Ele não caiu Kalahari? Eu não baixei o mapa Kalahari. Porra, porra. Tô zoando, pô. É quase, pra baixo. Vai, pula. Mano, mas ele pula na vista, seguindo o cacau, né? Vai. É, o Teletão era todo abusado. Alguém tá com periquito aí, de cair mais rápido? Eu tô, mas eu acho que vai estar quebrado. Eu tenho um periquito que é mais rápido. Mas todo mundo tem, então todo mundo vai cair igual. Compra a calça vem por 3 dias, eu vou parar de usar a minha. Eu também. Ai, que ousadia, se fosse eu continuava usando. Caralho, caiu em cima do farol. Vou usar só o Dino. Tô full vida, rapaziada, não se preocupe. Ninguém liga. É verdade. Caralho. Eu ligo, cara. Rapaziada, vou quitar aqui, tamo junto aí, eu vou. Vou usar tudo, tamo junto, brother. Jeep, eu concordo com a Izzy, ninguém... Minis Graves Fall. É uma... Ah, o cara aqui. Graves Fall é muito bom, assistia também, Jeep, só que não lança mais, velho. Nossa, mais temporada. Oi, Izzy, o X-treino é mó bom, cara, pra tu participar com a tua line de manhã. Acabou, que você joga com o X-treino de madrugada. Madrugadão da Lion. É só um pouquinho, sabe? Tô indo. Babi joga com o madrugadão da Lion, mano. Que pariu. Achei um. É um X-treino de 5 salas, aí a gente vai ficar daqui a pouco, é mó bonzão. Meu Deus, eu tenho aqui. Amiga, nossa, nossa senhora. Eita, que agora esse é o quê? Você. Papei. Eu vi só o capacete do cara voando. Quem que foi? Ela quer falar que eu papei ainda. Pois mas é. Foi eu que vi que estourei pra bater. Foi nada. Quase morre. Depois de estourei, então acabou. Então usa macro. Hoje eu tava jogando... É, usa macro. Que falou isso? O cara que matou de espaço 12 foi triste, viu? É, cara, aquela rara eu caí, porque eu tá, minha corda acabou. Pera. E a Babi morre. Mano, não, eu a partir de que a Babi morreu pra lá, eles ligaram pra ela, né? Aí, velho, eu falei, Babi... Sei lá o que, vocês vão morrer pro drop, que eu chamei lá, ela fala que tá feliz zoando, tá ligado? Aí do nada, sua vez, você vai falando, ô, morri pro drop. É, no X treino que eu tinha chamado um drop na varanda, aí eu fui lá e peguei, aí... É, né, Babi, que eu levar pra... Eu não, menino. Eu não. Aí a Elia tinha chamado outro drop no mesmo lugar, eu fui lá e caiu na minha cabeça. Eu já saí de uma line, porque o menino do viadinho que tá na minha line. Oi, mano, eu tô em live, não fala viadinho não. É. Uai? Falta de respeito, preconceito. Eu chamo todos os meninos da minha line de viadinho. Teletome. Uai, coloca de amor. Ai, caralho, socorro, Alex. Pode. Mano. Para, não. Tá de garoto. Eu tô em cada 43 de MK. Que rabão, hein, porco? Que rabão. Para, ó, respeito, Teleton. É. Ó, até caiu. Que rabo lindo. Até caiu a live, tinha 21 pessoas, agora tem 2. Para, vou fugir de você. Deixa eu ver. Ave Maria, macrudo. Só tem gelo. E uma cara sem reação. Cara, não sei como que chama essa cara. É carinha só. Não tem como ver sua cara pra saber, né? Ah, é verdade. Gente, eu tô sem gelo. Não sei o que eu tô com. Não, eu ligo pra Babi. Eu ligo pra Babi de madrugada, nada. Ô, Teleton, eu tô jogando madrugão da Alias. Oxe, caralho. É, meu filho. Meu Deus, esse garoto ele acha. Nossa senhora. Vai no Teleton. Ai. Então, tipo, eu tô me achando mó da hora, sério, mano, eu tava gostando pra caramba, velho. Faz muito tempo que eu assisti. Porra, aí, mosquito me picou. Acabou, era pra ter mais, mano. Que pariu. Ia ser muito top, mas a temporada. Só sei que, cara, esse X-treino aí de sábado foi o áudio. A Lia ficando calada. A Nath tava jogando X-treino bêbada. É, isso, Nath. Gostaria que X-treino a gente não fez nenhum buia, foi triste. Poxa, eu tava xingando as amigas da Babi lá. Ô, tu conhece a Nath, cara? Não, aquele dia lá que eu fiquei xingando ela, mas ela me seguiu. Puxa. Esse aí gosta de apanhar na cara, viu? Hein? Não, eu xinguei ela e a menina me seguiu, oxe, cara. Não é minha amiga da Lani.
Nunca mais fico em calvo com você durante o estreio. Ai, caralho. Por quê? Minha coxa coçando. Por que não? Você é chato. Tava, foi quem esse dia? Fui eu, a Isis, não, a Lia. A Nath. E a Rafaela. E a outra. É, e a Rafaela, baiana. Lá que você subiu em cima daquele carrinho de água. Em cima da tua cabeça, porque tinha um tempo que aconteceu na hora. Era você que tava dançando? Só sei que teve uma partida, Isis, que a gente falou assim, pô, vamos prender aqui a casa. A gente foi lá e tapou as portas tudo com o carro queimado, né? A gente queimou as portas da casa com o carro queimado. Hã? Por que as portas da casa com o carro queimado? Peraí, a gente pegou o carro, tacou o carro queimado e prendeu as portas. Aí, as meninas encheram de granada, aí a gente ficou preso dentro da casa. Ô, chega aí! Foi Michel, chega aí, Michel, chega aí, Michel. Calma aí. Mano, esse menino fala demais, meu Deus do céu, deixa eu ver ele, gente, conversar aqui. Não, eu tô em live, cara, tá? Lá eu mesmo. Próximo squad. Tá bom, ô celebridade. Próxima parte é side squad, foi. Teve tá uma bom. Hora e a gente entrou dentro dessa casa que vocês estavam, vocês morreram, e a gente entrou, e eu morri também, porque eu não consegui sair. Obrigado. Minha casa. Vem aqui, Michel. Eu já falei, a minha line costumava fazer isso de. Entra. Oi. Entra. Não. Eu não vou cair nessa de novo. Oi, Isis, só sei que teve aqui. É, oi, Isis, vem cá. Senta aqui nesse trono. Senta aqui nesse trono. Eu não quero ficar presa. Ah. Não. Por que? Não pode? Presa. Vai, fica aí, vai. Sim, Michel. Não, não vai prender não, se eu tô vendo. Pipi. Eu não consigo sair mais. Você vai ter que. Nossa, mano, ele tá em live, mano. Eu vou ficar aqui contigo, que teletrão. Não consigo sair mais. Bora explodir um carro nele. Vai explodir um carro nele. Não, Babi, tu vai matar. Não, mas aí dá pra salvar. Vai. Não sei mais não. Só finalizar. Consegue tirar seu colete? Tira teu colete. Eu tô sem colete. Ah, então. Tô chegando. Pode ir. Que isso, hein? Filha, tamo todos? Caralho. Coisa louca, hein? Eu tô de castigo, mas. Ai, meu Deus. Ai, que fica louca, é paranormal. Do além. Vai devagar. Cara, menina, tu vem explodir eu. Menina. Peraí. Calma, porra. Ah, doida. É tô. Doida. Ô, oh, toque ainda. O teletom já saiu. Ai. Ele é bobo, que... né? Meu Deus, que ceboso. É trollagem, caralho. Vocês aí lá pegar o jeep à toa. Tô com Corona 1 e cartuchão sobrando. Corona 1 o quê? Ah. Ai, tá, menino. Tá, tchau. Já. Caralho, o carro monstro ali. Abi, dá um gelo. Ô, tem um caranguejo aqui, ó. Eita, porra! Cadê que era o caranguejo? Os homens. Ficaram nas costas. Dei muito dano. Deitaram. Tem embaixo também. Tem um de baixo. Ai, ai. Porra. Não deixa morrer não. Deitei. Eu não fiz nada. Deixa eu ver se eu fizer com tiro na cabeça. Eu vou fazer tiro na cabeça, foda-se. Bora esse cara aqui, viu? Coitado dele. Tem um gelzinho lá. Tem o dó. Cadê o quem me conhecer agora? Babi, para de cantar aí, velho. Vai dar copyright. Só quero um que vai ter no meu coração. Canta muito, não vai dar copyright. Ah, Babi. Ó, copyright, graças a Deus. Tá, não tem nem ligo. Tá bom, você é rica, né? Você vai pagar o direito autorais da música. Ô, tem cara comigo, tá olhando no chat. Tô luteando, pera aí. Tá olhando no chat, um cara comigo, só viu o passo. Eu quero bem uma Alp. Alguém tá de drop? Eu tava, mas eu morri. Deixa eu ver o que estão falando. Eu quero uma caixa também. Eu também quero uma caixa. Pega no Bri. A Yuri me ajuda nas lições. Vai ficar lendo todos os comentários mesmo? Tá de palhaçada comentário? Não. E se eu tiver?
Tu tá debochando da minha cara? Ai, menino, meu Deus, hein? Você é chato. Teleton, vamos fazer batalha de rima? Eu não, tô em live. Vamos, então... vai, Isis, você começa. Entretenimento, Teleton. Entretenimento. Entretenimento. A Isis tá comutada. Ou eu que mutei ela? Ah, não, foi não. Putz, nega. 17 de ó, toma, toma. Tem drop, tá, aqui no aqui, drop. Ó. Ai! Tá morrendo da onde? Passa calma. Tá negativo. Lá tá negativo, lá pra mim. Ah, não, tá lá. Tô de alpo, 15 gel. Você tinha gel? Eu não tô mutada? Ah, não. Tinha 4 gel. Bora brincar Teleton, de batalha de rima, gel. Vamos. Teleton tá com 18 gel, olha na live, Babi. Aí, mano, na moral, tô rimando aqui na boa. O Teleton é muito feio e ele queima a rosca. Que? Nada. Pode bater o cara aqui, ele vai querer me matar, mas eu não vou deixar. Tomou um capa de alvo porque eu sou insano, pivete, caralho. Melô, não capa se diverte, pode pá. Mim, não pode crer. Favor. Eu não vou dropar. Tu vai morrer. Teleton, pode drop alvo pra mim. É sério, por favor. Não, eu tô clipando de alvo. Tchau. Tchau, Babi saiu. Mas onde é que é de quem? Tem um cara bem ali, atrás do muro. E ele é muito feio, parece um caramujo. Mano, essa menina é doente. Eu vou murchar nele, porque eu sou insana. Ele vai levar um capa de banana. Pode ir pá, então pode crer. Tu vai morrer, tu não vai matar. Nossa, então saiu. Foi acabou, tu você não sabe sério. Nem rimar. Você acha que eu rimo? Não sei, você tá debochando da minha cara? Matou, mano. Eita, Babi morrendo, pode crer. Eu vou lá, eu não vou morrer. Nossa, tem cara aqui embaixo. Eu vou o cara, pegar o cara a posição me deu dois tiros de 12 e agora, na moral, eu tô muito triste. Tá de boca no meu. Ixi. Vou dar like pro Teleton, não. É, eu te deixei na última. Eu dei like pra você na última, tá? Ele não me dropou uma Alp. E você ia morrer com a Alp? Você acha que você ia fazer o que com a Alp, filho da mãe? É. Bora X1 de Alp, bora X1 de Alp, seu fedido, arrombado, cabeçudo, caramujo. Quando você fazer isso aqui, nós conversa, ó. Calma aí, ó. Não, isso aqui não. Calma aí. Você já teria matado aquele cara parado, ah, você tinha, não sim. Deu nem tiro na cabeça dele. Olha o menino correndo, cadê que olha o menino correndo, vai dar tiro no gelo agora? Cala a boca, caralho. Vai. Quer escurar? Ah, Babis. Vai, xinga aí na live, xinga. Nossa, que foi. Aí o cara vindo, o cara cala a boca. Olha. Teletão é muito chato, não sabe nem jogar de AW. Se fosse eu, já teria matado todo mundo. Vai finalizar com tiro na cabeça. Pode finalizar com um tiro na cabeça pra tomar mais dano. Pra tomar mais dano ou pra dar mais dano? Pra dar mais dano. Você é chato pra caralho, hein? Olha, gelo agachando, meu aberto. Esse menino. O povo já tá pedindo pra te mutar aqui, tchau. Sério? Nem ligo. Vou começar até a cantar mais, ruim. Tá bom. Você jogou aonde, Babi? E tu? Nossa senhora. Foi sorte. Foi sorte. Ele é emulador? Aham. Teleton é muito chato. E joga feio. Nossa, o cara não tinha nem rilado kit. Vai ser doente. Faz dancinha, Teleton. Faz dancinha de flor pra você ganhar like. Do coração, do coração. Faz do coração. Viu? Ganhou like, eu falei. Você tá que deu, tá ligado? Like, você. Não, tá com 5 likes, eu nem dei like. Ô, Deep, eu uso o macro 2.0 da Hammershaft lá, mano. Quem? Da quem? Hammershaft. Olha, os caras tava sem kit, ele não virou. Não pode falar esse nome na live. Credo, a Yuri falou pra mim lutar. Putz, tô triste agora. Não vou cantar mais. Vai, Teleton, vamos fazer batalha de rima, cara, por batalha favor. De youtubers.
Batalha com o Musou. Batalha com o Musou, mano. Ô, você viu, nossa, quem fez, você viu quem fez uma batalha com o cara do TikTok lá? Aquele lá. Oi, eu posso sentar aqui? Oi, Letícia. Sério? Uhum. Que top. Ô, europeu. É verdade. É verdade. Caramba, que será? Eita, quanto europeu. Tenei. Vai, fogueira. Europeu. Caralho. Que? Ele tava com a mira na cabeça do cara e nem pegou nada. Então. O telefone tá achando que é gelo infinito, cara. Eu mas era o tiro da última. Peguei platina, gente. Parabéns pela conquista aí, gente. Platina. Mas ele tipo, chegando, o cara não tava pegando tiro, velho. Não sei como. Tchurururururu. Pano, pum, pum. Vou ligar a música do jogo pra eu ouvir ela, calma aí, nunca liguei a música do jogo. Vai ligar copyright. Será que a música de jogo dá copyright, a pessoa? Não, né, pô, eu sei, não, melhor o cara tá fazendo a live de jogo, no jogo de boa lá e do nada o cara toma copyright. Tuts, tuts, quero ver. Oi, tá, vai. Então, faz aí pra cair Kalahari, gente, por favor. É assim, aqui, ó. Não gosto de Kalahari, mas tem que ver isso aqui, ó. Ei, deixa eu comprar um ovo aqui, rapidão. Kalahari. Como é que compra o ovo mesmo? Tem como comprar, ele é a vida proibida. Vamos de roupa igual? Não. Você é bem ninja? Gay, né, mano? Você tem ninja? Ninja? Eu tenho. Quem é ninja? Ninja preto. Eu não sei do que ela tá falando. Ninja preto lá, o assassino. Todo mundo de Dino. Eu não tenho um Dino. É, bora de Dino, vai. Eu não tenho um Dino. Ah, então eu não vou jogar, não. Vai de povo, filho. Vai de povo. Vai de povo, Telitão. Eu não tenho um Dino, não, rapaziada. Vai de povo. Rapaziada, para de jogar com eles aqui. Te estendendo, tá ligado? Eu não tenho um Dino pra jogar com eles. É foda ser excluído porque não tem um Dino, tá ligado? Esse aí. Compro ovo. Beijo. Pararara. Rara. Excluído. Mano, é fora essa vida de ser excluído, né, Butch? Muito foda. Ser excluído das coisas. É triste. Redenção ali. Esse aqui? Pam, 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 pam. Tá bom, moleque, tá com 65. Eu tava com isso aqui também, tá. Eu gastei. Vai de polvo. Eu não tenho polvo. Tem sim, aquele que a gente usou da última vez. Hein, vai com aquele polvo lá que a gente usou. Acho que já coletei já, Jeep. Vai, Teletão, cara aí. Dançando. Qual dos dois? O povo. O roxo. O roxão ou o roxão, roxão. Roxão. Caramba, vou ver essas pessoas. Vai. Sai, é bem... calma aí, só ver o bagulho que o Jeep tá falando aqui. Caralho, não sabia não, valeu, Jeep. Aí. Dance por trancar, dance que emoção, vai, vai. Eu sou. Como é que sou? O cara joga um treinamento, mano. Olha, essa roupa aqui é da hora. O povo não me chama. Aí.
Pra completa chama Carol no tambor, cara bunda no chão. Vai. Só sei uma coisa, que eu tô com fome. Eu queria comer um hambúrguer. Mentira, não queria não. Eu queria uma batata. O nome do passarinho da Isa, 23%. Olha o nome do meu Isa. Tem que ser, né, filha? Tu é bem gay, né, mano? O nome do cara lá é de Vic. Aleph. Cresce. Deu até o urubu, então. Quando eu. Ô, Babi. Oi. Esses dias eu saí da live, foi, né? Os três meninos. Aí todo mundo tinha ganhado. Ele não deixou falar esse menino, acho que ele não gosta de mim, não. Quem? Era aquele melhor de será? É, o Teletão, ele é chato. Ele não gosta de ninguém. Não é, eu gosto do Teletão. Tô falando que ele não gosta de ninguém. Tô falando que ninguém gosta dele. Tá. Eu gosto de quem? Ô, cara... Meu bem, eu vou marcar o X-treino das 18 horas, vou marcar o X-treino das 10 horas e da 1 hora. Não, não é pra marcar X-treino não. Você, não, querido. Não é pra marcar X-treino não. Bom, a gente vai jogar X-treino hoje às 15 horas, 5 salas, 18, 8, 10 e 1. Cadê os camp? E você tá jogando o quê, meu filho? Tá jogando ranqueada? Eu jogo X-treino dos cria. Caralho. Não, não é nem X-treino. Com aleatório. Com aleatório, caralho. Jogo X-treino dos cria com sala aleatória. Aleatório não. Não adianta todo mundo ficar jogando com os caras. Aí tá errado. Boa, cara, boa. O bom é que ele demora mais pra cair, né? É, a gente tava morrendo no paraquedas. Os três cada um, meu. Eita, vai. Tu passou isso não, rapaz. Se eu ficar aqui no Discord. O cara tá no Discord, mas até agora não. Fiquei burlado que tem, mano. Meu Deus, vou jogar um CS, vai ter que jogar um CS. Teletão é top, mano. Se tu falar que eu sou povo, vai falar que eu sou. Que sou chato, mano. Eu até esquitei. Isso é legal, rapaz. Ah, eu tô ligado, Deep. Entendi o que você quis dizer. Alex é da hora, tipo, mas fora que ele não conseguia nem me chamar pra jogar. Nem vou ter mais nada. Muito gay, Alex. Não. Erra! Eu botei os caras. Vocês NFA do back, fia, né? Não? Eita, mano, tô no chat. Tá bom, tô no chat. Que bosta, hein? Laudinho, né? Ontem, laudei. Faz o Elia. Como é que faz o. Calma aí, fazer o Elia, fazer o caminho.
Ó o L, ó. Parece um L isso aqui, ó. Eu não, oxe, tá fora de... tá maluco? Joga a muda no chão, vai. Ah não, do que shot? Shot do... Fire de shot. Oh, quem tá apagando? Oh, a Beatriz... Caralho, rapaziada. A Babi. Tá escolhendo esse coitado de todo mundo. Não, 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 não é de si, não, Babi. Caralho. Caralho. Caralho, viado. Caralho, Babi, que a Babi fez, rapaziada. Ô, oh, a Babi acabou com a minha live, velho. Puta que pariu. Ô, oh, Duarte, você tá desmanindo esse cara aí, que a Babi baniu, velho. Papo reto. Que a Babi fez, viado. Isso que é a voz de ficar dando DM, mano. Ah, velho. Já daqui a pouco. Ah, os moleques tava falando, mas os moleques tava conversando com o Kero, a Yuri e o Deep, viado. Ah, porra, Deep. Que é porque a Babi foi fazer isso, mano. Necessário, Babi. First blood. Acabou com a minha live, rapaziada. Vou tirar a live agora. Ó, tô nem chegando lá. Esse Babi, mano, puta que pariu. Olha lá, ocultado. Pô, rapaziada. Puta que pariu, Babi. Agachando. Insta. É. Agora acabei de fechar a live, rapaziada. O povo fica zoando. Acabou com a minha live, essa babinha. Aí, ó. Mosquito bem, nem atirei. Mas será que se começar a abrir a próxima live vai dar pra vocês comentar de novo, rapaziada? Acho que sim, né? Acho que o cara tá só na live, só vou tentar arrumar aqui, rapaziada. Deixa eu tentar arrumar. Vê se tá na live aí. Vai meter o louco agora, hein, rapaziada. E vou tirar o ADM dela, rapaziada. Fica zoando. Fazendo uns bagulho errado aí. Pensei que tinha deitado ele já. Eu vou errar tiro, velho. Aí eu vou pegar um mouse. First blood. É, ela ficou brava, ficou aqui inteira, chegou aqui e baniu tudo, mano. Meu louco.
Vai, faraó! Jeff faraó. Ah, vou dar um xalá minha, vou me meter o louco. Falou pra vocês, tamo junto aí. Amanhã eu abro outra live. Falou, é nóis. Falou.